I've been pacing my paces in a kamikaze. I've been making my makers say what I'm offering. We've all had behaviors and they were troubling. Smoke way too much, I keep coughing. I pull out all the stops to make a profit. When I get down to the bottom, I need topping. Come here and ease my mind, be my clonopin. Let me chug this thing and be proud of it. Bom dia, gente, tudo bem? Graças a Deus, hoje tá todo mundo normal, não teve febre. O Gabriel, a última vez que teve febre foi ontem à tarde, então acho que hoje ainda tem que esperar um pouquinho pra ver na parte da tarde se não vai dar febre, né? Tem que esperar umas 24 horas depois do último episódio de febre pra poder voltar e ir pra escola, essas coisas assim. Hoje é sexta-feira, graças a Deus, né? Tudo passou. Tô aqui, temperei esse frango. Temperei com esse molho aqui, ó, molho de alho. Vou deixar marinando aqui um pouquinho, depois eu vou fritar. E tem feijão na geladeira. Eu tava pensando em fazer arroz e feijão, aí eu pensei, meu Deus, daí a Helena não come nada, só come frango daí, né? Porque ela não come arroz, não come feijão. Mas aí então eu vou fazer, acho que o macarrão, porque o macarrão é gostoso de comer com feijão também. Macarrão com feijão é bom, né? Macarrão, feijão, frango, salada, tá ótimo. Daí eu vou fazer isso, vou fazer macarrão no lugar do arroz, substituir o arroz pelo macarrão. Tá bom, né, gente? Então, tô esperando a água ferver ali pra poder fazer o macarrão. Agora já é 11h40, vamos lá. Sol, calor, calor, muito calor. Agora já tá 31 graus, com sensação de 34. Então, tá bem quente, vai esquentar mais ainda durante o dia. Hoje vai dar um dia quente. Helena vai experimentar uma cenourinha. Então, tô indo levar as crianças na escola. O Gabriel queria, porque queria ir pra escola hoje. Cadê a chave? A chave do que é, sei lá. Eu tô achando uma chave de casa. A gente tem várias chaves de casa. A gente procura levar a pequena. Ah, essa menina na porta. Aí o Gabriel, como o Gabriel tá sem febre, já desde ontem, aí a gente... Vou deixar ele, mas se acontecer alguma coisa, o professor liga pra gente, a gente busca ele. A Rafa tá limpando a cozinha pra mim, ela já tá melhorzinha também. E hoje é sexta-feira, né? Vamos passar no mercado, vou mostrar o mercado pra vocês. Tchau, vão com Deus. Tchau. We've all had behaviors and they were troubling. Smoke way too much, I keep coughing. I pull out all the stops to make a profit. When I get down to the bottom, I need topping. Come here and ease my mind, be my clonopin. Let me chug this thing and be proud of it. I will carve it in and I'll make you feel like you're on the cloud. And you can't sit still when we're on the floor. When I'm on the force and you use the force, there's no problem. I will carve it in and I'll make you feel like you on the cloud and you can't sit still when we on the floor and I'm on the force when you use the force there's no problem.
got peace. Fill me up like a Reese's. When I'm with you, I'm holier than Jesus. Mas tá bom, né? This is when we on the floor, when I'm on them force, and you use the force, there's no problem. I will call it in, and I'll make you feel like you on the cloud, and you can't sit still. When we on the floor, when I'm on them force, and you use the force, there's no problem. Eu achei esse daqui no mercado, sempre quis comprar, mas eu nunca tinha achado. Dessa vez eu achei. Ó, ele é bom pra colocar ali na pia pra lavar a louça. E um potinho pra Helena levar lanche na escola, que ela tinha um, mas ela eu acho que ela vai gostar desse da Mini pra poder levar sanduíche, né? E esse daqui que eu tava precisando também pra queijo e presunto. Agora eu vou pegar detergente. Refil de mop que tava precisando. Eu não vi o preço porque tava sem preço lá. E eu nunca experimentei dessa marca aqui. Ela parece boa, né? É tipo um pouquinho mais caro só, não é muito. Se é uma coisa de qualidade, né?
gente, vídeo de comprinha da semana. Fiquei bastante tempo ali no mercado, que eu gosto de vir com bastante calma, porque daí eu olho todos os preços, comparo tudo, e daí vou conseguindo levar o que tá mais barato. Mas mesmo assim, gente, aumentou bastante o mercado. E olhando os preços, assim, eu consegui pegar bastante promoção, mas eu acho que deve ser aumento assim de 50. Bom, a bateria tá acabando, em casa eu termino de conversar com vocês. Ih, gente, pronto. Esse potinho aqui é pra colocar frios, pra pôr queijo e presunto aqui, que eu tava sem, que eu já vou colocar. E ó, eu já coloquei esponja aqui, agora eu vou colocar detergente pra deixar na pia, porque eu não tinha onde colocar a esponja, eu colocava em cima da janela, porque eu não gosto de guardar dentro do armário da cozinha, porque mofa, né? Fica muito fechado, isso aqui tem que ficar assim, arejando, né? Pra não criar bactérias e tal. Então eu acho que deixar assim em cima da pia fica mais bonitinho. De resto eu já mostrei tudo lá, o que eu comprei. Fui mostrando que é mais fácil, né? Eu gosto de vídeo de comprinha, gosto de mostrar as compras, gosto de ver também vídeo de compra. Mas, gente, dá um pouquinho de trabalho, que daí tu tem que pegar cada coisa, mostrar e tal. E eu gosto de chegar em casa e já guardar. Então já mostrei tudo lá, já mostrei os preços, tudo. Vocês viram o preço que tá isso daqui? Cada caixa de bis saía por R$2 nesse negócio. Só que o prazo de validade é até o dia 24 agora. Então a gente vai ter que comer nesse final de semana. Mas se bem que prazo de validade não é uma coisa assim, tipo, ah, deu dia 24, dia 25 já tá estragado. Não é assim, tipo, eles garantem até o dia 24, mas se tu comer ele dia 25, dia 26, pode ser que ainda esteja bom pra comer. Provavelmente ainda vai estar bom. Bis! O bis branco tava em promoção. Gostou, gente. R$12, 5 caixas. Saiu por R$2 cada caixa. E o preço normal é 6, né? Enfim, vou terminar de guardar as coisas aqui, depois a gente... Ah, deixa eu comentar que o valor, as coisas no mercado estão caras, né? Eu acho que aumentou bastante. Eu costumo comprar, só que eu fui burra. Eu nunca compro frutas e legumes e verduras no mercado, porque geralmente é mais caro. Só que as últimas vezes eu deixei pra comprar na verdureira e eu acabei não indo na verdureira, né? Por falta de tempo e tudo. Então dessa vez eu acabei comprando no mercado e, pasmem, gente, deu R$100 a mais normalmente do que eu gasto no mercado. Só de frutas, legumes e verduras. E eu achei meio caro. Tipo, a couve lá tava 3 e pouco. Na verdureira, não passa de R$2 um maço de couve. Então, assim, onde eu mais gastei no mercado foi em frutas e verduras e legumes, né? Mas fazer o que é melhor do que, tipo, eu não vou, daí a gente acaba não comendo muito legume, né? Eu gosto de fazer couve com manteiga, sabe? Fica gostoso, assim, né? Refogadinho, assim, fica bom. Pronto, deu certinho. Agora eu tô com um negocinho novo de mop. Esse meu aqui tava podre já, nossa. Olha aqui, jogar fora isso aqui. Então, gente, olha que chique, com a esponja aqui. E o negocinho daí é só apertar aqui. Ai, amei esse negócio aí, combina com a pia. Eu comprei preto pra combinar com a pia. Vou deixar aqui no cantinho, ó. Tá ótimo. Ó, piquei o repolho, não, é o couve que eu comprei, né? Eu gosto de picar e já deixar tudo assim, ó. Que daí fica mais fácil pra gente usar, né? Daí eu coloco num potinho. Aí ele dura bastante tempo também, porque ele tá higienizado. Tá. Então, acabei indo pra academia à tarde, né? Tô até vermelha ainda. Ainda não baixou ainda totalmente o coração. Eu continuo acelerado. Quando a gente vai pra academia, diz que a gente continua queimando caloria mesmo quando a gente volta, né? A gente sai de lá. Falei pra vocês, né, que eu usei corticoide. E na bula do corticoide tava assim, que poderia aumentar o apetite, aumentar o peso. Daí depois eu pesquisei coisas mais na internet, percebi o que mais o diprospan poderia fazer. Ele pode aumentar até a vontade de comer doce e tudo. Então eu tava assim, igual uma grávida, a gente engordei 8 quilos. Agora que eu tô começando a perder, mas aos poucos. Por isso assim, que tipo, eu tô aparecendo meio redondinha nos vídeos. Mas é porque eu engordei muito, assim, nesse último mês. Em um mês, 8 quilos, gente, é muito.
muita coisa. Mas graças a Deus agora eu tô começando a perder, tô começando a diminuir. Só com academia, não tô fazendo dieta não, não tô com vontade de fazer dieta, não tô com psicológico pra fazer dieta. Sem dieta, só academia. E já perdi 2 quilos já, nessas duas últimas semanas, depois que eu comecei o funcional, né? Tô perdendo peso, então tá bom. E agora de janta, eu vou fazer cachorro quente. Sexta-feira, né, gente? Então, fazer alguma coisa um pouco mais prática. Então, eu vou fazer cachorro quente. De janta, assim, é sempre a gente... Ultimamente, quer dizer, a maioria dos dias a gente tem jantado que sobra do almoço. Mas, mais pro final de semana, assim, eu costumo não fazer muita comida no almoço. Porque às vezes a gente sai, vai comer fora e acaba estragando daí a comida. E a gente come mais lanche daí final de semana. Então, final de semana é mais relax, né? Mais folga pra mãe na cozinha. Engraçado, assim, eu não sou, vocês podem ver aqui nos vídeos, né? Eu não sou uma pessoa que gosta de cozinhar, nunca gostei de cozinhar. Então, tudo que eu faço, assim, quando eu cozinho, tudo é um esforço que eu faço, que eu nunca gostei. Eu não gosto, assim, da cozinha, assim, do ambiente da cozinha, de cozinhar, de fazer comida. E tem gente que gosta, né? Mas isso acaba refletindo um pouco. Eu não gosto. E como as palavras, às vezes, marcam, assim, a vida da gente, né? Eu até já fiz cura interior e tal. Mas isso, assim, ó, nunca se apagou de mim. De quando eu era criança, a minha mãe, ela falava muito assim... Quando tu crescer, vai trabalhar fora. Vai ter o teu dinheiro. Não vai ficar dependendo do marido. Aí o meu pai, vê se não vai ficar esquentando a barriga no fogão e esfriando na pia. Então eles falavam muito assim, muito contra, isso que minha mãe era dona de casa, mas eles, tipo, eles criaram dentro de mim, assim, meio que um preconceito, sabe, de ser dona de casa, assim, como se, sou dona de casa porque nada deu certo na minha vida, algo assim, entendeu? Então eu fui crescendo com a mente, assim, e pra mudar isso, depois de um tempo, assim, ó, Deus tem feito um tratamento na minha vida pra mudar esse pensamento, porque eu sempre pensei, sempre quis e sempre, não, vou trabalhar fora, vou batalhar, vou contratar uma empregada que cuide da casa, eu vou vencer na vida. E tudo mudou, né? As coisas mudaram. Eu tive gêmeos, não tinha como ir trabalhar fora, perdi um filho, fiquei um tempo com depressão, não tinha nem cabeça pra trabalhar, tudo, saí do emprego e sou dona de casa. E eu sou muito feliz sendo dona de casa, cuidando da casa, assim, não imaginei que eu teria essa felicidade, que eu me realizaria nessa função. Mas tem uma coisa que ainda não mudou na minha cabeça, que eu queria que mudasse, é a vontade de cozinhar, sabe? Aquele amor, assim, de cozinhar, de fazer comida. Isso não mudou. Eu vou pelo mais prático, pelo mais fácil. Não tenho vontade de cozinhar. Se eu pudesse, comprava tudo congelado. Deixava na geladeira. Mas são coisas da vida que Deus vai tratando na vida da gente. Eu creio que talvez um dia, quando eu for, talvez avó, talvez eu comece a gostar de cozinhar. Então, aqui eu fervi a salsicha, né? Já tá fervida. Agora eu vou tirar a água dela, trocar a água e daí vou fazer um molho. Dá uma lavada na salsicha. É mais pra tirar o corante, né? Porque salsicha tem muito corante. Daí a gente tira o corante assim. Sai um pouco, pelo menos. Sei lá. Calma, Thor. O Thor vai lá pra fora, ele não fica um minuto lá fora, ele já vem desesperado pra entrar dentro de casa. Ele acha que a gente vai prender ele lá fora. Pra fazer o molho, eu vou usar Vou colocar um molho direto. Vou colocar um molho, daí vou pôr os temperos. De água. Aí eu ponho os temperos. Cachorro quente é uma maravilha, né, de fazer, porque é rápido de fazer e todo mundo gosta. Pelo menos aqui em casa, as crianças amam. Agora aqui vou abrir um milho, uma ervilha, tem batata palha aqui. Aqui tem batata palha, esse picles aqui, maionese, ketchup. Vou preparar tudo aqui e tá pronto. Essa vai ser a nossa janta de hoje. Thank you.
coisa que a Helena gosta é de milho, né, Helena? Helena gosta de milho. Só um pouquinho. Tá. Pronto, calma. Eu nem gosto de milho. É o que, mãe? É o que? Milho. Cachorro quente. Pode ser só salsicha? Só salsicha, sem pão? Sim. É, pode ser com pão. É que tá gostoso com pão. Só que daí corta a carne. Quer batata palha, Helena? Quero, eu já disse. Só que daí corta o pão, tá, mãe? Oi? Só que daí corta o pão. Cortar o pão? Tipo, fazer um buraquinho no meio? Não, cortar no meio. Cortar? Não, mas nem é muito pouco. Você vai cortar um pouquinho assim. Não, cortar no meio só pra dividir assim. Só pra dividir não pra... Como assim? Que nem você vai... Igual da Helena? Não entendi o que tu quer. Cortar assim que nem o meu. Cortar assim no meio. Assim? É. Ah, tu quer dois então, metade, metade. Quer mais nessa ketchup também? Quer milho e ervilha? Pepino? O milho tá na cabeça. Essa palha? Agora eu vou fazer a outra metade, Isabel. Que ó. Pronto, bebê. Mas só depois. Making you smile.